Na tarde de 13 de agosto, chega a Pequim João Goulart, vice-presidente da República dos Estados Unidos do Brasil. Portador de uma mensagem ao povo chinês, mensagem de amizade do povo brasileiro, estou certo de estar contribuindo para a maior aproximação dos nossos povos, que podem e devem ser bons amigos. Zhou Enlai, primeiro-ministro do Conselho de Estado, entrevista-se com o vice-presidente João Goulart. Liu Shaoxi, presidente da República Popular da China, recebe o vice-presidente João Goulart. Os hóspedes de honra visitam o Museu de História da Revolução Chinesa. Esses caracteres chineses dizem: distribuímos a terra. A golpe de machado, inauguremos um novo mundo. E a golpe de foice, cortemos o universo velho. No dia 23 de agosto, o vice-presidente João Goulart termina sua visita à China e parte de Cantão para regressar ao Brasil. Chen Shen, vice-governador da província de Quantum, e outros dirigentes da província e da cidade, assim como multidões cheias de emoção, despedem-se dos hóspedes de honra na estação ferroviária. Se sustentem cada vez mais a amizade e a unidade e a cooperação entre os povos da China e do Brasil. Felicidades ao povo brasileiro. Boa viagem aos hóspedes de honra. Passava pouco das 6 horas da manhã quando o presidente Jânio Quadros, como de hábito, trancou-se em seu gabinete. Naquele dia, porém, ele rascunhou os termos de sua renúncia que horas depois encaminharia ao Congresso Nacional, despertando os políticos de uma sonolenta sessão de sexta-feira. Sem que nada em sua expressão ou nos seus gestos traísse a decisão tomada, Jânio compareceu à cerimônia do Dia do Soldado. Vencido pelo que chamou de forças terríveis em seu bilhete de renúncia, foi fotografado pela última vez como presidente ao lado das forças ocultas. O ministro da Marinha, Silvio Eck, soou o alerta. Dar posse ao vice-presidente João Goulart era levar o país a uma guerra civil. Estava montado o cenário para o golpe. Eu fui cientificado da renúncia por um telefonema do chefe do cerimonial da Presidência da República, ministro Macedo Soares. E imediatamente me ocorreu a ideia de reunir no Itamaraty aqueles amigos que eu pudesse convocar imediatamente, a fim de que nós prestássemos uma homenagem ao presidente que se retirava. E, felizmente, essa ideia teve sucesso, porque reuniram-se no Itamaraty não apenas meus amigos pessoais, como aqueles diplomatas que estavam então no Rio de Janeiro, havia poucos em Brasília, a mudança da capital era recente, e muitos funcionários, desde os mais humildes, os porteiros, os contínuos, os motoristas do Ministério, até aqueles de representação profissional que se encontravam no Rio de Janeiro. Então, nós abrimos um champanhe em homenagem ao presidente e, como uma espécie de conservadorismo tradicional, oferecendo aos presentes a última recepção do Itamaraty. Ele recebeu a notícia em Singapura, no Hotel Raffles, pela madrugada. Uma agência telegráfica americana telefonou e queria que ele dissesse alguma coisa sobre a renúncia do Jânio Quadros. Renúncia que ele soube naquele momento a notícia, né? E ficou surpreendido. E me recordo, quer dizer, soube depois,
que um dos acompanhantes participantes dessa missão, que era o senador Barros de Carvalho, do PTB. E logo disse, doutor Jango, vamos abrir uma champanhe para comemorar o futuro presidente. Mas o Jango era um homem muito precavido, né? Um homem muito com o pé no chão, né? E disse, olha, Barros, você quer tomar champanhe, não é inconveniente, vamos mandar buscar uma champanhe no bar. Agora, não para comemorar a minha chegada à presidência, mas sim em homenagem ao imprevisível. São Borja, cidade de fronteira, zona das missões, é berço e túmulo de dois presidentes, Getúlio Dornelles Vargas e João Belchior Marques Goulart. O quarto de João Goulart, na Granja São Vicente, guarda as lembranças de sua vida pública iniciada pelas mãos de Vargas. Os 17 anos que separam sua estreia como deputado em 47 e sua deposição como presidente em 64, só amadureceram o sentimento nacionalista e o compromisso com a justiça social, razões trágicas no destino comum destes dois homens. Ao disparar um tiro contra o peito na manhã de 24 de agosto de 1954, Getúlio Vargas acabou com a própria vida e também com os planos dos adversários que buscavam o caminho do poder na trilha aberta por um golpe de Estado. Tudo mudou naquelas horas que separam o suicídio de Vargas e a deposição exigida na véspera por um ultimato militar.
Ao embarcar para Porto Alegre para o enterro do amigo, Jango levava consigo a carta-testamento e a herança política de Getúlio. Nascido a 1º de março de 1918, Jango, sétimo filho do casal Vicente e Vicentina Goulart, ricos proprietários de terras, teve uma convivência espontânea com os peões da fazenda. A juventude passada em Porto Alegre foi dividida entre a alegria da vida boêmia e os rigores da academia. No país dos bacharéis, também formou-se em direito e fez rápida escalada política. Deputado estadual em 47, federal em 50, secretário do Interior e Justiça no Rio Grande do Sul, presidente nacional do PTB. Em 1954, quando Getúlio precisou trocar os acenos por compromissos com as classes trabalhadoras, Jango saiu da sombra, convocado para o Ministério do Trabalho. Lado a lado no Ministério, sentavam-se personagens da Velha República, companheiros de Getúlio da Revolução de 30, experientes políticos. João Goulart, aos 36 anos, representou o desejo de Vargas de injetar sangue novo na política brasileira. Jango assumiu o ministério quando os marítimos em greve lutavam por melhores salários. Mediou o conflito favorecendo com sua influência as reivindicações dos grevistas. Para comemorar o 1º de maio, preparou um presente justo para os trabalhadores. O aumento de 100% no salário mínimo. Getúlio concedeu o aumento, mas demitiu Jango porque o reajuste salarial acendeu o rastilho de uma crise militar que explodiu num manifesto assinado por 42 coronéis. O Brasil e o Exército há muito tempo vinham acompanhando a luta ideológica. E essa luta ideológica tomou um impulso muito grande quando o senhor João Goulart foi ministro do Trabalho de Getúlio. Ele, cercado por elementos de esquerda no seu ministério, começou a tomar medidas que preocuparam os chefes militares. E os coronéis, acompanhando o quadro brasileiro, resolveram dar um alerta aos seus chefes militares generais e escreveram um manifesto com a finalidade de mostrar essa preocupação e o caminho que o Brasil estava seguindo para a sua esquerdização. Essa é a finalidade do manifesto. Esse manifesto foi escrito por um conjunto de militares na Escola Superior de Gaga e no Estado-Maior do Exército. O redator foi o general Golbery. O homem que mais articulou foi o então general Ademar de Queiroz. A campanha contra Getúlio foi implacável. Gregório Fortunato, chefe da guarda pessoal do presidente, tentou calar a oposição à bala. O atentado, que feriu o jornalista Carlos Lacerda e matou o major da aeronáutica Rubens Vaz na madrugada de 5 de agosto, facilitou a conspiração contra o governo. O desfecho dramático da crise com o suicídio do presidente tirou dos conspiradores o sabor da vitória. Candidato derrotado ao Senado em 54, nas eleições de 55, Jango trouxe os votos da área trabalhista que o elegeram vice-presidente e levaram Juscelino Kubitschek à presidência da República. Antes da posse, o casamento. Em 12 de maio de 1955, Jango casou com Maria Tereza Fontela, gaúcha, também de São Borja. Na vice-presidência, foi o avalista do sorridente JK junto à classe operária. Garantindo a estabilidade necessária para JK aplicar o seu plano de metas e acelerar a industrialização, o apoio político do PTB resguardou o salário e a liberdade do trabalhador. Aberto o caminho da pacificação, funcionam no Brasil as regras constitucionais. No exercício da presidência, assumida durante as viagens de JK, Jango somou a prática da administração à sua experiência política. A visita à União Soviética no final de 1960 fez do vice-presidente João Goulart o primeiro dirigente latino-americano a furar a barreira ideológica armada pelo Ocidente em torno de Moscou. Recebido por Alexei Kosygin e Leonid Brezhnev, altos dirigentes soviéticos, ampliou os horizontes políticos do Brasil. Rompendo o alinhamento automático com os Estados Unidos, projetou o país na vanguarda das nações não alinhadas.
Jango não poderia ir à União Soviética sem ver o túmulo de Lenin, herói da Revolução Comunista de 1917. A visita protocolar impressionou os chefes militares que em 1961 tentaram impedir a sua posse. Ao visitar Leningrado, porto onde a história da Rússia feudal começou a naufragar, Jango foi conhecer o cruzador Aurora, de onde partiram os primeiros tiros da Revolução Bolchevique. Estas imagens voltariam à sua lembrança ao anistiar os marinheiros brasileiros que se rebelaram em 1964. A descontração da viagem em ritmo alegre e informal fez o degelo da Guerra Fria. Robôs, mãos mecânicas, átomos. Jango descobriu na Rússia um mundo que entrava na era do Sputnik. O Brasil entrava na era da vassoura. A vitória de Jânio Quadros nas eleições presidenciais em outubro de 1960 tornou possível para a UDN matar sua fome de poder. Carlos Lacerda, Afonso Arinos e Magalhães Pinto foram os anfitriões da festa que converteu Jânio num udenista novo. Faixas, acenos, abraços e aplausos animaram o ritual da conversão. O Brasil estava contagiado pela febre janista. Barre, barre, vassourinha. Barre, barre a bandalheira. E o povo já está cansado de sofrer dessa maneira. Para o PTB e os grupos de esquerda, o Marechal Henrique Teixeira Lottes surgiu como candidato ideal à presidência da República. Respeitado nas Forças Armadas, conquistou a admiração civil no 11 de novembro de 1955, ao garantir, como ministro da Guerra, a posse de JK e Jango. Sua candidatura estava lançada desde 1956, quando recebeu a Espada de Ouro, em homenagem promovida por sargentos e suboficiais. Jango foi candidato à reeleição. O Brasil precisa de um braço forte. Eu vou, tu vais, vamos votar no lote. Os laços do nacionalismo militar com o trabalhismo incluíam um programa de governo com reforma agrária e voto do analfabeto. Na hora de votar, eu vou jangar, é jango, é o jango do lar. Para vice-presidente, Jorge Veiga vai jangar. É jango, é o jango Goulart. O PSD, para não romper a bem-sucedida aliança com o PTB, acompanhou a indicação da chapa Lotti e João Goulart. O eterno candidato Ademar de Barros, com seu velho partido social progressista, roubava os votos populares. Antes, os de Juscelino. Agora, os de Lotti. O sóbrio Milton Campos foi a garantia da UDN na dobradinha com Jânio. Para desatar suas mãos, Jânio estimulou por baixo do pano a dobradinha Jean-Jean, que no final foi vitoriosa. Os 5 anos de JK sacudiram o Brasil. A modernização contagiou o país com a epidemia do novo. Bossa nova, cinema novo, nova capital. Sua arquitetura arrojada tornou-se a moldura futurista de um país que exibia antigos contrastes. JK partiu seguro de que voltaria. Quase 6 milhões de votos levaram Jânio ao poder. Logo sacaria uma surpresa da Capitola. Jânio iniciou um programa de reformas morais. Acabou com as corridas de cavalo durante a semana, adotou o slack como uniforme, fechou as rinhas de galo e proibiu o uso de biquínis na televisão. O país, que precisava de um estadista, tinha, enfim, um delegado de costumes. O governo cambaleava na ambiguidade. A política interna moralista selava seus compromissos com os padrões da classe média.
Medidas econômicas, como a Instrução 204, que criava a taxa única do dólar, beneficiavam os exportadores e investidores estrangeiros. O fim da subvenção na agricultura provocava a elevação no preço dos alimentos, aumentando a inflação. A política externa obedecia a outro modelo. A visita do presidente Sukarno abria as fronteiras de um novo entendimento com o bloco dos não alinhados que se formou no início dos anos 60. Então, o presidente tinha uma espécie de contradição entre a expansão da personalidade brasileira no meio internacional e a limitação da sua situação econômico-financeira. Ele tinha que levar avante uma política que não era contraditória, mas que tinha que respeitar essas duas contingências, essas duas imposições. O Brasil estava maduro para a afirmação de uma personalidade internacional, mas estava atravessando uma fase em que ele precisava muito dos países com quem tinha relações econômico-financeiras para a manutenção da sua estabilidade financeira interna. A condecoração de Ernesto Che Guevara foi um gesto ousado demais para o gosto dos aliados internos do governo. Carlos Lacerda, até então seu mais poderoso aliado, rompeu com Jânio e abriu a crise que desembocaria na renúncia. Em agosto de 1961, o aperto de mão com Mao Tse-tung fez de João Goulart novamente pioneiro. Desta vez, aproximando o Brasil do terceiro mundo. Jango rompeu as barreiras que separavam o Ocidente da República Popular da China. Na viagem a Pequim, ele repetiu o ritual do degelo com Moscou. Para Jango, a amizade entre os povos superava as fronteiras ideológicas. A visita reconhecia o direito do povo chinês à sua autodeterminação. Meus amigos chineses, nestes poucos dias de convívio com o povo chinês e com os seus dirigentes, pude ver que esta não é a velha China, cheia de lendas e superstições, que os povos ocidentais encaravam com um misto de vago temor e uma admiração reverencial pelo desconhecido. O vosso país dá-me a sensação de uma renovada juventude dentro de si mesmo. Ao primeiro contato convosco, diante da recepção calorosa que nos proporcionastes, senti-me como se estivesse hospedado na casa de um velho e bom amigo. Viva a amizade cada vez mais estreita entre a China Popular e os Estados Unidos do Brasil. Viva a amizade dos povos asiáticos, africanos e latino-americanos. No dia 25 de agosto de 1961, explodiu a notícia da renúncia do presidente. Jânio deixou Brasília e se isolou na base aérea de Cumbica, em São Paulo, onde aguardou o desfecho dos acontecimentos. Na dúvida, um dos seus homens de confiança levou junto a faixa presidencial. Com o vice-presidente no exterior, o presidente da Câmara, Ranieri Mazzilli, assumiu interinamente a chefia do governo. Os ministros militares tentaram impedir o retorno e a posse de Jango. E aqueles mais preocupados com o problema de luta que existia no Brasil, tomaram uma posição contra a subida de Jango, embora pessoalmente Jango não fosse um homem que nós tivéssemos uma atitude contrária por ele, mas pelos homens que o cercavam e que o estavam levando para um lado de esquerdismo que não era o que nós queríamos. E é preciso prestar atenção, é que nesse momento a guerra revolucionária já instalada no Brasil estava preconizando a conquista pacífica do poder.
E era isto que nós queríamos evitar que ocorresse no Brasil. Que o Brasil fosse seguir o caminho da Tchecoslováquia. O meu primeiro gesto foi de oferecer garantias ao presidente Jânio Quadros. Porque achávamos, nos primeiros momentos, que ele havia sido vítima de um golpe. Finalmente eu consegui uma comunicação através do jornalista Castelo Branco com a base de Cumbica em São Paulo. E o presidente Quadros mandou me dizer que realmente havia renunciado. A partir daquele momento, passamos a dirigir todo o nosso protesto, reivindicando a posse do vice-presidente. Tomei todas as medidas que cabia ao Estado em matéria de mobilização, para assegurar a ordem pública. Comuniquei-me com o comandante do Terceiro Exército, dizendo que, diante da situação, que ele também sabia, cabia ao Estado tomar todas as providências para resguardar a ordem pública. E que, de acordo com a Constituição, somente quando não pudéssemos resguardar a ordem pública, pediríamos, então, a cobertura e a colaboração das forças federais. Ele concordou e eu passei a tomar todas as providências. Mobilizamos todo o armamento disponível e nos preparamos para uma resistência. E sentimos que o Brasil inteiro fechou. Todos os demais estados submeteram-se à junta militar, com exclusão do governador Mauro Borges. Aqui no Rio de Janeiro, o governador Lacerda desencadeou a repressão. Em São Paulo também houve uma omissão por parte do governador Carvalho Pinto e desencadeou-se a repressão. O mesmo em Minas. E procurei contato com todos os generais e chefes militares que eu consegui, direta ou indiretamente. Foi, aliás, nesse momento que eu tive um diálogo muito duro com o general Costa e Silva, que comandava o 4º Exército no Recife. Eu lhe digo, em suma, que foi um movimento muito espontâneo, muito natural, que foi crescendo. Procuramos usar de todos os meios possíveis, particularmente os meios de comunicação, que foi a nossa salvação. Conseguimos informar não apenas a opinião pública do Estado e do país, quer dizer, ganhamos aquela luta essencialmente como uma batalha de opinião pública, como também conseguimos informar aos próprios militares, ao ponto que a junta militar que ocupou o governo dava ordem para uma unidade militar marchar contra o sul e eram os próprios oficiais que se reuniam e decidiam recusar a ordem. A UNE, sob a minha presidência, decretou uma greve nacional e houve uma grande mobilização estudantil. A diretoria da UNE decidiu deslocar a sede da União Nacional dos Estudantes para o Rio Grande do Sul, para ali, juntamente com o povo gaúcho e com o povo brasileiro, participar intensamente da campanha da legalidade. Eu tive a oportunidade de me dirigir aos estudantes universitários brasileiros pela cadeia da legalidade e participando de todo o processo de mobilização popular, de resistência ao golpe militar contra o presidente João Goulart. O povo nas ruas, a resistência no sul, a divisão nas forças armadas, devolveram ao Congresso Nacional o controle do processo político. Desta vez, os políticos não debatiam o impedimento de Jango, mas a sua posse. A legalidade foi restabelecida com uma solução de compromisso. O Congresso aprovou a emenda parlamentarista. No senta-levanta da votação, ainda havia indecisos. Para a viagem de volta, João Goulart exibiu habilidade e paciência. Ao saber da renúncia, retornou imediatamente ao Brasil pelo caminho mais longo. Paris, Nova York, Buenos Aires e Montevidéu. A rota do Pacífico. Da sacada do Palácio Piratini, acenou para a multidão que o aclamava. Na chegada a Brasília, políticos e militares se confraternizavam diante da solução pacífica da crise. Até mesmo os que haviam apostado no veto militar foram receber o novo presidente.
Os coronéis de 54 estavam divididos. O general Antônio Carlos Murici foi obrigado a deixar seu posto no Rio Grande do Sul por ter resistido a Brizola. O general Golbery, frustrado com a renúncia de Jânio, deixou o exército para fundar o IPES. O general Ernesto Geisel, comandante militar do Planalto, desarticulou a Operação Mosquito, planejada por oficiais da FAB que pretendiam derrubar o avião que trazia Jango a Brasília. No dia 7 de setembro de 1961, Jango assumiu a presidência da República e anunciou que seu governo pretendia marcar uma nova independência do Brasil. Sabem os partidos políticos, sabem os parlamentares, sabem todos que, inclusive por temperamento, inclino-me mais a unir do que a dividir. Prefiro pacificar a acirrar ódios. Prefiro harmonizar a estimular ressentimentos. Promoveremos a paz interna, paz com dignidade, paz que resulte da segurança das nossas instituições, da garantia dos direitos democráticos, do respeito permanente à vontade do povo e à inviolabilidade da soberania nacional. O deputado Ranieri Mazzilli, do PSD, devolveu a faixa presidencial a João Goulart. O presidente, no entanto, continuaria tutelado pelo PSD durante o novo regime. O primeiro gabinete parlamentarista teria a marca da moderação e o estilo do premier Tancredo Neves. A UDN e o Partido Democrata Cristão compunham o gabinete de conciliação. O PTB do presidente Goulart estava em minoria no ministério. A pressão popular seria o recurso para mudar a cadência das decisões ministeriais. O governo atendeu antigas demandas nacionalistas. Cancelou o contrato da Hanna Mining Corporation, multinacional do minério, e assinou o Estatuto Rural. Quando o senhor João Goulart veio para a presidência da República, nós trabalhávamos no campo, organizando ligas camponesas, associações camponesas e outras associações, em defesa da reforma agrária e das reivindicações mais sentidas dos camponeses pobres do Brasil. No governo dele, nós tivemos mais liberdade, porque aprofundamos essas organizações, principalmente no setor sindical. Foi realizado o primeiro Congresso Nacional dos Trabalhadores Agrícolas de todas as categorias de camponeses pobres em Belo Horizonte. O Congresso contou com a presença também do senhor Magalhães Pinto e do senhor João Goulart e bastantes senadores e deputados federais e outras autoridades administrativa e política na vida do país. O Goulart defendia a reforma de base, reforma agrária, reforma urbana, reforma tributária. Então nós entramos nessa luta. O que queríamos é que a massa camponesa participasse do grande processo de mobilização que estava se desenvolvendo no Brasil a partir de 1960. Em maio de 1962, o governo anunciou o propósito de alterar o artigo 141 da Constituição, que determinava a indenização prévia e em dinheiro para áreas desapropriadas. Sem esta mudança, a reforma agrária se transformaria apenas num grande negócio para especuladores. A luta ideológica ocupou as ruas. A propaganda de direita fazia de Cuba o pretexto para exibir em público suas velhas fantasias. A esquerda acreditava no sucesso do modelo cubano. A mobilização política em defesa do governo de Fidel Castro estava espalhada pelo Brasil. Senhor delegado de polícia! Nós estamos num país constituidamente democrático! Nós estamos num país... Senhor delegado de polícia! Não há de ser nada! Não há de ser nada porque daqui... Em Pernambuco,
na cidade de Caruaru, o líder comunista Davi Capistrano, que seria tragado pela violência do Estado nos anos 70, sofria a intolerância dos anos 60. Apelo para a classe operária de Caruaru. Eu convoco todos os membros do Partido Comunista em Caruaru. A escalada da violência terrorista deixaria sua marca na exposição soviética, que exibia no Brasil a nova bossa do mundo socialista e a tecnologia do leste da Europa. O inquérito que apurou o atentado revelou que parte dessas ações era planejada nos porões do governo da Guanabara. Entre os implicados, o chefe de polícia do Estado. A União Nacional dos Estudantes foi alvo dessa ação terrorista dos grupos de extrema-direita. Um movimento anticomunista desencadeou uma ação contra a União Nacional dos Estudantes, metralhando a sede da UNE. Na verdade, o que estava ocorrendo é que se organizava no Brasil uma corrente fascista, organizações paramilitares que se organizavam, a direita se organizava, financiado por organizações estrangeiras, posteriormente, inclusive, tomou-se conhecimento disso. Tudo isso com uma razão muito clara: impedir a participação do povo na política, conter a participação dos trabalhadores, conter a participação da classe operária, conter a participação dos trabalhadores rurais, conter a participação dos estudantes. Porque nós estávamos exatamente numa caminhada para um processo de democratização maior, democratização econômica, democratização da propriedade da terra, democratização do poder político, democratização do saber. E as classes dominantes brasileiras, no seu racionalismo, quer dizer, os grandes grupos estrangeiros, as empresas multinacionais, quer dizer, os latifundiários, a grande burguesia brasileira, não podia admitir nem mesmo as limitadas reformas de base que o presidente Jean Goulart queria implantar no Brasil. O lance mais ousado do governo brasileiro foi sua política externa. O Itamaraty estabeleceu a diplomacia do não alinhamento, desatando os nós que prendiam os interesses do Brasil às decisões tomadas em Washington. O governo reatou relações com a União Soviética, votou contra a política colonialista na África e apoiou o direito de Cuba à sua autodeterminação. A política externa esbarrou nas fronteiras da dependência econômica. A pressão norte-americana levou o ministro Santiago Dantas a Washington, onde, sob um clima frio, negociaria os limites da dívida brasileira. Creio que esses dias de contato com as autoridades financeiras americanas e internacionais em Washington se desenvolvem dentro do que tive a oportunidade de anunciar ao povo brasileiro antes de partir do Brasil e que os seus resultados corresponderão à expectativa do povo brasileiro. A saber, o Brasil não pretende aumentar imoderadamente o seu endividamento e, pelo contrário, o que deseja é estabelecer condições que lhe permitam enfrentar os seus compromissos de acordo com sua capacidade de pagar. A viagem de João Goulart aos Estados Unidos em abril de 1962 conteve temporariamente o afastamento entre os dois países. Na agenda de Jango, a prioridade era a renegociação da dívida externa. Para Kennedy, o importante era a definição das regras políticas no Brasil. A nacionalização das companhias norte-americanas e o programa de reformas soavam como sinais de comunização. Uma semana antes, o governador Leonel Brizola desapropriou no Rio Grande do Sul os bens da Companhia Telefônica Nacional, ramo brasileiro da ITT. Os Estados Unidos receberam Jango com confetes, temendo que o Brasil fosse desviado da rota ocidental. Na ONU, Jango explicou pessoalmente à imprensa internacional o significado das nacionalizações. A necessidade que nós sentimos de colocar em pauta a desapropriação das companhias dentro de fórmulas de entendimento foi exatamente pelas dificuldades que elas estavam criando no momento no meu país.
poderemos estimular o investimento de capital estrangeiro se dermos a esse mesmo capital uma compensação justa. Quando eu falo justa, é exatamente para expressar o pensamento do país de justiça. Ela não pode ser também, não pode obter também lucros excessivos. Lucros que a enriqueçam muito depressa em detrimento do interesse nacional ou à custa do empobrecimento do país. Por isso desejamos encontrar um termo justo em que elas tenham uma remuneração justa, razoável pelo seu capital, que possam obter lucros, mas que, se dedicando a atividades de interesse nacional, esses lucros possam também trazer benefícios ao país. O Departamento de Estado mandou ao Brasil duas estrelas, o pálido glamour do galã John Gavin e a fé ensaiada do padre Patrick Peyton, pároco de Hollywood, preferido por 9 entre 10 estrelas de cinema. Para mobilizar as camadas médias da sociedade, padre Peyton organizou uma cruzada religiosa sob o lema "A família que reza unida permanece unida". O objetivo era unir católicos contra comunistas. E por ordem pessoal do Jango, eu na Secretaria de Imprensa, abri todas as facilidades ao padre Peyton, inclusive dando a ele de presente fitas de televisão para ele gravar aquela campanha dele. A oposição transferiu a capital para Washington. Os empréstimos de dólares negados ao governo brasileiro financiavam diretamente as administrações dos governadores hostis a João Goulart. A Casa Branca era a sede do governo, por onde transitavam com desembaraço Carlos Lacerda e Ademar de Barros. Examinei o problema das favelas e o presidente ficou vivamente impressionado com os dados que eu lhe mostrei. O Rio de Janeiro, por exemplo, tem um déficit anual de 10 mil casas para as pessoas morarem e acumulou esse déficit durante 10 anos, o que significa que temos um déficit só no Rio de Janeiro de 100 mil casas. E o presidente não só ficou impressionado, como comunicou-se com o senhor Goodman no sentido de acelerar os projetos em andamento a respeito de favelas na Guanabara. Abordamos uma meia dúzia de temas. Problema do Porto de Santos, problema do Porto de São Sebastião, problema do abastecimento de águas na cidade de São Paulo. Temos águas para 2,5 milhões de habitantes. Precisamos de água para 4,5 milhões de habitantes. Quer dizer, problemas muito grandes. Novas estradas de rodagem, eletrificação das outras estradas de ferro, novas usinas hidroelétricas, enfim, uma porção de problemas que diz respeito à economia paulista e à economia nacional. O gabinete Tancredo Neves foi dissolvido quando o premier demitiu-se para concorrer às eleições. O novo gabinete, presidido por Brochado da Rocha, sobreviveu a 2 meses de crises sucessivas. O último primeiro-ministro, Hermes Lima, foi tirado dos quadros do Partido Socialista para fechar as contas do parlamentarismo. Com o presidencialismo à vista, as eleições de 1962 ganharam maior importância. No jogo eleitoral, a direita abriu seus troncos. Para conter o avanço da esquerda, o Instituto Brasileiro de Ação Democrática, IBAD, ponta de lança do IPES, despejou mais de 2 milhões de dólares na campanha, sustentando a propaganda de 250 candidatos à Câmara Federal e vários governadores. Vencerão as instituições democráticas no entrechoque das ambições desenfreadas, da crise ao caos. O país pode ser arrastado a uma crise inconciliável. O que estamos fazendo nós para impedir que se coloque diante do povo brasileiro a trágica opção entre soluções antidemocráticas? Nós, os intelectuais, nós, os dirigentes de empresa, nós, os homens com responsabilidade de comando, nós que acreditamos na democracia e no regime da livre iniciativa, não podemos ficar omissos enquanto a situação se agrava dia a dia. A omissão é um crime. Isolados, seremos esmagados. Somemos nossos esforços. Orientemos no sentido único a ação dos democratas
para que não sejamos vítimas do totalitarismo. E é justamente para coordenar o pensamento e a ação de todos aqueles que não querem ficar de braços cruzados diante da catástrofe que nos ameaça, que é necessário criarmos um organismo novo, com uma mensagem nova para a nova realidade do Brasil de hoje. Temos uma finalidade básica: evitar que a difícil situação que o país atravessa venha a comprometer nossas instituições democráticas e tradições cristãs. O Instituto de Pesquisas e Estudos Sociais tem essas finalidades básicas. Seus objetivos são claros e definidos. A ele caberá executar um plano que leve a esses objetivos. Fortalecimento das instituições democráticas. Superação do subdesenvolvimento. Estabilização da moeda. Moralização e eficiência da estrutura governamental. Mas o IPES não pode ficar em palavras. É preciso agir. O derrame de dólares não conteve a vitória de políticos comprometidos com as reformas. A bancada da UDN diminuiu e a do PTB aumentou. O PSD manteve a maioria. O novo Congresso ganhou outras feições. Os políticos reagruparam-se em frentes. De um lado, a Frente Parlamentar Nacionalista. Do outro, a Ação Democrática Parlamentar, trincheira da reação contra as reformas. Um dos aspectos mais importantes da atuação dessa direita parlamentar, que embora na Ação Democrática Parlamentar, de Ação Democrática pouco ou nada tinha, foi justamente conseguir transformar a atuação legislativa num palco para conflitos. Conflitos que certamente eram baseados em reais interesses econômicos, mas que eram apresentados como batalhas ideológicas. O povo, convocado para decidir a sorte do sistema parlamentarista, devolveu a Jango os poderes que lhe foram tirados. 15 milhões de eleitores foram às urnas. Quase 10 milhões disseram não ao parlamentarismo. Restava a Jango 3 anos de governo. O presidente, em minoria no Congresso, organizou o Ministério de Conciliação, onde o PSD tinha maioria e a esquerda maior influência. Democratização do uso da terra, voto do analfabeto, disciplina dos aluguéis, bases justas para o salário mínimo. Estes pontos fixavam as regras de um programa de governo capaz de estabelecer maior harmonia social. Jango propunha o fim da fome e da miséria, num país onde a justiça sempre foi o lado obscuro da democracia. A situação do Nordeste recebeu atenção particular do governo. Sobre os planos do presidente, recairiam em 64 as mesmas acusações feitas a ele, ministro do Trabalho em 54. Fomentador de greves, articulador da luta de classes, inimigo do capitalismo. Os trabalhadores rurais, mobilizados pelo processo de transformação social, eram despertados contra a secular miséria do campo. A perspectiva de pequenas mudanças num país de grandes desigualdades reacendeu ilusões. Milhares de trabalhadores, sem terra e sem trabalho, embarcaram nesse trem de esperanças, saltando das páginas da literatura para o cenário político. Jango, com as reformas, fez o Brasil viver sua utopia. O presidente precisava do apoio dos quartéis. A tradição de intervenção militar na vida política já não tinha sabor de aventura.
O improviso da década de 20 deu lugar à ideologia no final dos anos 40. A Escola Superior de Guerra, formada em 1950 nos moldes do War College norte-americano, montou seu próprio modelo político, baseado no conceito de segurança e desenvolvimento. Em desafio ao regulamento disciplinar, os sargentos elegeram dois representantes nas eleições de outubro de 62. Inconformados com a decisão da lei que impugnou a posse dos eleitos, os sargentos, seguindo uma tradição militar, se rebelaram. Jango teve que puni-los para não deixar um rombo na disciplina que podia botar a pique o próprio governo. Sindicatos, estudantes e políticos mobilizaram-se em favor dos revoltosos. O presidente anistiou os sargentos, tomando uma decisão que tradicionalmente só beneficiava a oficiais. A atuação política dos sargentos atemorizava os chefes militares. O general Oswino Alves, homem de fé nacionalista e prestígio na tropa, fazia um esforço pessoal no comando do 1º Exército para puxar o apoio da oficialidade para o governo. João Goulart acabaria cometendo um erro fatal. Como tantos outros governantes progressistas da América Latina, pagou pela ingenuidade de tentar resolver a questão militar na mesa de almoço. A conspiração contra Goulart já estava adiantada. Os telegramas confirmam que o próprio ministro da Guerra de Jango, general Amaury Cruel, integrava o grupo de militares que articulavam os planos para o golpe de Estado. Reunidos em palácio, eles teriam jurado mais uma vez fidelidade ao presidente e respeito à Constituição. O desejo dos chefes militares era exatamente que Jango fosse ao fim do governo. Porque nós só pretendíamos entrar numa ação armada em último caso. Nos preparávamos, sim, para ficar em condições de enfrentar qualquer ação do governo. Quando, porém, em fins de 63, tivemos notícia de que o governo estava preparando um golpe, e essa notícia foi confirmada por elementos de maior valor e confiança, nós partimos, então, para a possibilidade de partir antes do governo. A tendência das Forças Armadas é a intervenção. Porque o hábito no Brasil é os conflitos sociais serem dirimidos pela intervenção das Forças Armadas. Então, são próprias forças políticas participantes desse conflito que convidam as Forças Armadas a participar. A maneira de evitar isso é a neutralidade das Forças Armadas como corporação, só possível com a divisão política e ideológica das Forças Armadas. A crise econômica, com uma inflação que ameaçava romper a barreira dos 100%, seria um dos freios dos avanços sociais. O Comando Geral dos Trabalhadores, o Grupo Compacto do PTB, Leonel Brizola e a União Nacional dos Estudantes exigiam as reformas de base como solução imediata. O Plano Trienal de Celso Furtado e Santiago Dantas sugeria primeiro o saneamento da economia. Esse é um ponto muito importante, porque põe a mão no que era a própria natureza do governo João Goulart. João Goulart não havia sido eleito presidente da República. Ele havia sido, na verdade, parte de uma coligação PSD-PTB. E quem estava em primeiro plano era o PSD, que era o partido majoritário. Ao assumir a presidência da República, ele teve que recompor essas forças. E se criou, então, diria eu, uma dicotomia, mas uma dupla orientação no governo, ou nas forças de apoio ao governo. Um grupo se empenhava em retomar completamente o controle da situação. Quer dizer, uma economia em desordem, que, como expliquei, por forte pressão inflacionária, balança de pagamentos, problemas externos e internos. E era necessário retomar o controle disso. E minha opinião, na época já, era que não se retoma o controle, senão crescendo, de uma forma ordenada. Daí o plano trienal. Isso é o espírito do plano trienal. Eu dizia, se tomamos o controle da situação, pomos a economia para crescer, então, é possível introduzir as reformas que são a essência mesma da política do governo. Por isso, o plano trienal terminava indicando as reformas de estrutura que eram necessárias.
mas elas vinham como uma decorrência de um maior controle sobre a economia e, portanto, da formação já de um consenso em torno da, digamos, que desse solidez ao governo. O que aconteceu foi que os distintos grupos que apoiavam o governo não se entenderam sobre isso, pelo menos sobre, não digo, essa estratégia, não se entenderam. E havia poderosos grupos que consideravam que era mais importante era lançar imediatamente a bandeira das reformas. E foi nisso é que não se formou consenso. E o presidente João Goulart ficou um pouco entre os dois grupos. Bombardeado pelos sindicatos e pelos empresários, o plano trienal não saiu da gaveta. Como remédio para a crise econômica, tinha um efeito insuportável para o governo: a contenção dos salários. O Comando Geral dos Trabalhadores, completamente absorvido pelos debates institucionais, abandonou o fortalecimento de suas bases sindicais. O CGT trocava o trabalho na linha de produção junto aos operários pela atuação na linha de frente junto aos políticos. A greve era uma palavra de ordem só atendida pelos trabalhadores das empresas estatais, às vezes com o apoio discreto dos operários da indústria e do comércio. Quando o Comando dos Trabalhadores percebeu o equívoco, era tarde. O mês de março já se aproximava. Jango pretendia reformar a face do capitalismo brasileiro, diminuindo as desigualdades sociais, dando-lhe um aspecto mais humano, menos selvagem. Entre seus aliados, muitas vezes seus objetivos eram confundidos com a intenção de acabar com o capitalismo. Outras tantas, de não pretender acabar com o capitalismo. Tinha que compor sua estratégia de ação, lutando ainda contra o desconforto pessoal de ser o presidente rico de um país pobre. O presidente não desprezava a influência da igreja. A Jango cabia convencer a alta hierarquia católica que as reformas sociais que pretendia iriam estabelecer no Brasil os princípios de justiça que o próprio cristianismo pregava. Os núcleos brizolistas, organizados em todo o país nos grupos de 11, escancaravam a luta de Brizola pelo poder com o slogan: cunhado não é parente, Brizola para presidente. As ligações de parentesco eram um obstáculo que a Constituição impunha. A proposta de alteração na lei municiou o arsenal da propaganda contra o governo. Travestida de defensora da Constituição, a direita se fortalecia. O alarido da campanha convenceu a classe média, setores militares, igreja e empresários de que o governo queria mudar a Constituição para acabar com a democracia. Numa entrevista ao jornal Los Angeles Times, o governador Carlos Lacerda anunciou que os militares brasileiros já discutiam a data certa para depor João Goulart. Os ministros militares, indignados, pediam a punição de Lacerda. Jango tentou lançar mão do estado de sítio para superar politicamente a reação militar contra o governador e restabelecer a autoridade de seu governo. A esquerda suspeitou que a medida pudesse se desdobrar contra ela. É preciso voltar atrás àqueles dias difíceis e conturbados quando as pressões se avolumavam contra nós. Quando vinham de todo lado, vinham daqui de dentro e vinham do exterior. Realmente, não se queria admitir que no Brasil as reformas fundamentais fossem feitas. Nós tínhamos notícias de que em São Paulo, Ademar de Barros, e no estado do Rio de Janeiro, Carlos Lacerda, se preparavam de uma forma ativa para uma revolução ou para um golpe. O estado de sítio foi decidido no Rio de Janeiro, numa reunião de Jango com o seu ministério e com seus ministros militares. As notícias que chegaram em Brasília do estado de sítio foram muito atemorizante para nós. Nós não sabíamos naquele momento se a correlação de forças permitia que se instalasse um estado de sítio nesse país, que não fosse depois alterado pelas forças majoritárias, aí pela parte reacionária do PSD, aliada ao UDN, num instrumento contra o trabalhador, num instrumento contra as conquistas dos trabalhadores, independente da vontade de João Goulart. Depois que Jango chegou a Brasília e que nós verificamos que o projeto de estado de sítio começou a ser emendado, permitindo violação de domicílio, permitindo todos aqueles abusos que depois de 64 foram normais,
que nós tomamos a decisão de sermos contrários ao Estado de Sítio. Eu não sei até hoje se esta decisão nossa foi correta. Para evitar a derrota, Jango recuou. Isolado no Congresso, hostilizado pelos governadores Lacerda, Magalhães e Ademar, bloqueado economicamente pelos Estados Unidos, Jango não tinha outra saída. Partiu para a mobilização popular, empunhando pessoalmente a bandeira das reformas. Em janeiro de 1964, o presidente tirou da gaveta e regulamentou a lei de remessa de lucros, que tinha sido aprovada pelo Congresso há mais de um ano. Já no mês de março, um almoço na Vila Militar e a recepção calorosa manifestada por alguns oficiais não apagaram a inquietação e as dúvidas no olhar fatigado do presidente. A adesão de militares subalternos e o engajamento da oficialidade no projeto nacionalista do governo expressavam o empenho de quase todos os setores da sociedade brasileira na construção de uma democracia mais justa. O fantasma das reformas que apavorava a classe dominante brasileira ganhou corpo no mês de março. Na sua estratégia de mobilização popular, o governo convocou um grande comício no Rio de Janeiro. O comício da Central, como ficou conhecido, foi marcado para uma sexta-feira, 13. Tudo foi cuidadosamente preparado. Dos alto-falantes à segurança, nada podia sair errado quando o presidente levasse a mensagem das reformas ao povo. Estava pronto o cenário para o último ato. O mês de março de 64 foi um mês de grandes atividades e de grandes preocupações. A subversão levada pelo governo estava em crescimento dia a dia e nós já tínhamos decidido enfrentarmos o que fosse feito pelo governo. Quando veio o comício do dia 13, nós recebemos esse comício quase como um assinte, uma bofetada no Exército. Feito ao lado do quartel-general, com cartazes francamente subversivos da ordem democrática, aquilo chocou profundamente aos militares. E dias antes do dia 13, eu tomei conhecimento por um oficial meu subordinado, de que havia um grupo de oficiais que pretendia acabar com o movimento da maneira mais violenta possível. Eu julguei aquilo muito grave. Levei o fato ao conhecimento do general Castelo Branco no Estado-Maior do Exército e do general Costa e Silva no Departamento de Produção e Obras. Ambos, e particularmente o general Castelo, ficaram muito preocupados e disseram, mas não pode haver isso, o comício deve se produzir, o comício nós não devemos interferir e é preciso evitar que isso aconteça. Realmente, era importante que aquilo acontecesse, porque nós tínhamos consciência de que a revolta no Exército aumentaria contra um governo que estava querendo desestabilizar a democracia no Brasil. Por esse motivo, eu e outros companheiros, entre eles o general Aragão, que também tomou conhecimento deste preparativo, atuamos e no dia 13 pela manhã, ao chegar ao quartel-general, eu procurei um desses elementos que estava no grupo e perguntei, fulano, como é que está? Está resolvido? Não vai haver, general? Não, ninguém vai interferir. Só não consegui falar com um. E você sai e vai falar com esse um. O comício não pode ter a menor interferência nossa. A consequência foi imediata. No dia seguinte, no ministério, todo mundo só comentava o comício e a revolta era generalizada. Isto é, nós tínhamos ganho numerosos elementos que ainda não tinham decidido romper com a legalidade, o que é muito difícil, como eu já disse. Então, o comício do dia 13 nos deu uma série imensa de elementos corretos,
leais e que estavam ainda presos à ideia da legalidade absoluta. Bem, o comissário central é uma espécie de tentativa para acelerar o processo das reformas, né? E muita gente o aconselhou que ele não fizesse aquele comício, que seria, sob certos aspectos, uma provocação. E que ele não anunciasse aquelas reformas, muitas que talvez não fossem possíveis de realizar. Aí o Jango, me lembro bem, declarou: não, eu não tenho problema de ordem de ficar ou não no governo. O meu problema é que eu tenho que realizar essas reformas. Eu prefiro cair e cair de pé. No início da noite, 200 mil pessoas estavam concentradas na Praça da Central do Brasil. A multidão empolgou os oradores. Jango não decepcionou. Ao seu lado, sua mulher Maria Tereza era a presença que quebrava um pouco da tensão daquele ato. No mesmo palanque de madeira que Getúlio Vargas usava para suas aparições públicas, anunciou a execução de seu programa. Horas antes, ele tinha assinado os decretos desapropriando as terras improdutivas à margem das rodovias e ferrovias federais e encampando as refinarias particulares. Trabalhadores do campo já poderão então ser concretizada, embora em parte, a sua mais sentida e justa reivindicação, aquela que dará um pedaço de terra própria para ele trabalhar. Um pedaço de terra para ele cultivar. Aí então, o trabalhador e a sua família sofrida, irá trabalhar para ele, porque até aqui ele trabalha para os donos da terra que ele aluga, ou para os donos da terra que ele entrega sua produção. Alto testemunho da nação e com a solidariedade do povo reunido na praça que só o povo pertence, o governo que é também o povo e que também só o povo pertence, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira. Não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto, pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e, ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. Em São Paulo, a classe dirigente também se mobilizou contra as reformas. Com o apoio do governo do estado, da sociedade rural e dos setores da igreja, foi organizada a Marcha da Família com Deus pela Liberdade. Ex-combatentes de 32 e as quatrocentonas paulistas levavam o rosário numa das mãos e na outra cartazes com alguns de seus mandamentos. O civismo matará o comunismo.
defesa da Constituição e da legalidade. Jango retirou-se com a família para São Borja na Semana Santa de março de 1964. Fotos mais antigas do álbum de família revelam os hábitos descontraídos do presidente fazendeiro. A companhia de Maria Tereza, o churrasco, o chimarrão, a cavalgada nos campos, que desta vez foram vividos em clima de tensão. Aliás, esta seria a última vez que Jango estaria com a família na estância por onde passaria rapidamente em abril, solitário, rumo ao exílio no Uruguai. Final de março, depois de assistirem ao filme sobre o encouraçado Potemkin, os sonhos povoavam a cabeça da marujada brasileira. Sitiados no Sindicato dos Metalúrgicos durante a comemoração do segundo aniversário de sua associação mantida à revelia da Marinha, centenas deles exigiam seus direitos, libertação dos companheiros presos, melhoria da alimentação e o direito de casar. Estava lá, como exemplo e testemunha, o velho João Cândido, herói sobrevivente da revolta que acabou com a chibata em 1910. Ainda como no filme, a população apoia os revoltosos. Amotinados no clube naval, em nome da disciplina, os oficiais exigiam a punição dos rebeldes. De volta ao Rio, Jango encontra uma solução.
Os marinheiros são presos e, em seguida, libertados. O ministro da Marinha se demite. O ministro do Exército, Jair Dantas Ribeiro, deixou o posto e foi internado vítima de uma crise renal. O impacto do episódio nas Forças Armadas provocou a adesão de oficiais legalistas ao movimento que depôs o presidente. Para eles era insuportável ver a hierarquia esfacelada. Já havia rumores de um levante militar quando o presidente compareceu no dia 30 de março à sede do Automóvel Clube para ser homenageado pela Associação dos Sargentos e Suboficiais da Polícia Militar. O presidente falou energicamente que não permitiria a subversão em nome da ordem. Seu improviso de saudação aos subalternos era uma advertência tardia aos oficiais superiores. Na madrugada do dia 31, poucas horas depois de terminada a festa, as tropas do general Olímpio Mourão Filho, comandante da 4ª Região Militar, já avançavam sobre a Guanabara. O levante, vindo de Minas Gerais, precipitava o golpe. Na Guanabara, tanques do exército rolavam sobre a cidade sem encontrar resistência. A classe média exorcizou seus fantasmas, incendiando o prédio da União Nacional dos Estudantes. Na tarde do dia 1º de abril, na zona sul do Rio de Janeiro, já se comemorava a vitória. O presidente João Goulart tinha deixado a Guanabara, reduto do inimigo, seguindo para Brasília. A capital também não oferecia segurança ao presidente. Jango partiu para Porto Alegre. A batalha no Congresso seria rapidamente decidida. Presidindo a tumultuada sessão de 1º de abril, o senador Auro de Moura Andrade, num solene desprezo pelo destino das instituições legais, declarou vaga a presidência da República com o chefe do governo, João Goulart, em território brasileiro. Atenção! O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Deixou a nação acéfala. Numa hora gravíssima da vida brasileira, em que é mister que o chefe de Estado permaneça à frente do seu governo. Abandonou o governo. E esta comunicação faço ao Congresso Nacional. Esta cefalia configura a necessidade do Congresso Nacional como poder civil imediatamente tomar a atitude que lhe cabe nos termos da Constituição Brasileira. Para o fim de restaurar nesta pátria conturbada a autoridade do governo e a existência de governo. Não podemos permitir que o Brasil fique sem governo abandonado. Há sob a nossa responsabilidade a população do Brasil, o povo, a ordem. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Para o Rio Grande do Sul, a derrota ainda não estava consumada. O ex-governador Leonel Brizola usava pelo rádio sua melhor arma. O povo nas ruas prometia reeditar a resistência de 61. Quando o presidente João Goulart chegou a Porto Alegre, já
em plena crise, houve uma reunião na residência do comandante do Terceiro Exército, que era o general Ladário Teles. Aliás, uma grande figura humana e de chefe militar. Estava o presidente João Goulart, 8 generais e eu. E a minha proposta foi a seguinte: que o presidente se retirasse para o interior do Rio Grande do Sul, mais precisamente para a região de São Borja, e que, naquele momento, nomeasse o general Ladário ministro do Exército, e eu aceitaria a nomeação de ministro da Justiça, e que nós iríamos tratar da resistência. Pediu a palavra ao general Ladário e disse que estava inteiramente de acordo com a minha proposta, que o Terceiro Exército possuía armamento para organizar corpos de civis que poderiam atingir a mais de 100 mil homens, além das tropas do Exército, e que considerava a situação complexa, difícil, que possuía alguns bolsões dentro do Terceiro Exército, mas que ele considerava possível defender a legalidade. A decisão final dessa reunião coube ao presidente, que decidiu que não houvesse resistência, porque considerava que seria um tributo de sangue demasiadamente grande que o povo brasileiro teria que pagar para restaurar seus direitos. Aliás, eu comecei a preparar-me para uma eventual reação de Minas Gerais um ano e meio antes de março de 64, quando eu convoquei o coronel Zé Geraldo para comandar a Polícia Militar. Eu lhe dei incumbência de prepará-la para uma reação, porque eu estava certo que, com as dificuldades que eu tinha com o governo, eles acabariam querendo fazer uma intervenção em Minas, e eu reagiria. Então, eu preparei-me mais para uma reação a uma intervenção do que para depor um presidente. Magalhães tinha assumido uma responsabilidade nacional. E, nesse caso, ele achou que devia fazer, junto ao Palácio da Liberdade, um governo que tivesse também um caráter nacional. Para isso, ele convocou Milton Campos, Zé Maria de Alckmin e eu. Eu fui prevenido disso com algumas semanas de antecedência e fui cientificado de que seria informado no dia em que fosse necessária a minha presença em Belo Horizonte. A minha função, que era de ministro sem pasta, nós três, Milton Campos, Zé Maria de Alckmin e eu, fomos nomeados ministro, secretários sem pasta. E a minha função de secretário sem pasta era a de a obtenção de um eventual apoio internacional para o reconhecimento da nossa condição de beligerância, caso as condições efetivas do movimento que se preparava chegassem até esse ponto. O reconhecimento de beligerância, como você sabe bem, importa no fornecimento de elementos capazes de auxiliar o movimento político que está em andamento. Não foi necessário. E nós sabíamos, confiávamos na vitória. E houve uma reunião mesmo nossa em que antes estávamos todos imaginando o tempo que duraria. A previsão era de durar uns 6 meses de luta, no mínimo. Eu era considerado um homem optimista. Achava que em um mês se acabava. O único que acertou foi o Golbery, que diz: cai como castelo de cartas. Apesar da surpresa, apesar do desgaste já vinha sofrendo o governo, se o presidente João Goulart decidisse resistir, decidisse contra-atacar, ele dispunha ainda de tropas, ele dispunha de elementos aqui no Rio para inclusive ocupar o Palácio Guanabara, onde estava o Lacerda conspirando, ele talvez tivesse ganho aquela parada, ou pelo menos estabelecido uma luta mais prolongada. Mas ele resolveu não resistir. Foi uma decisão, a meu ver, até acertada, porque evitou derramamento de sangue. E hoje, depois dessas informações liberadas lá do americano, a gente está vendo o envolvimento que, inclusive, tinha o governo americano no golpe militar que estava se processando no Brasil. A história de que os Estados Unidos tinham mandado navios para o Brasil era uma coisa velha.
Ela já tinha sido, inclusive, mencionada uma vez num programa de auditório da TV americana chamado Firing Line, que é do William Buckley. Ele estava entrevistando, na época, no começo da década de 70, o governador, o ex-governador, já na época, Carlos Lacerda, quando do auditório se levantou alguém e disse: olha, isso aí não é verdade, eu estava no Caribe, na época, embarcado, fazendo serviço militar, e o navio em que eu estava foi desviado para a costa brasileira na época da Revolução. Havia histórias assim. E havia também a conversa de que talvez os Estados Unidos tivessem mandado realmente navios para a costa brasileira, mas eram só petroleiros. O que se descobre na Operação Brother Sun é que ela, em conjunto, era uma coisa muito maior. Quer dizer, ela, de verdade, incluía os quatro petroleiros. Os quatro petroleiros vinham abastecidos para garantir o suprimento de combustível da Revolução se o movimento tivesse que durar, encontrasse muita resistência e tivesse se prolongado por mais de um mês. Havia 136 mil barris de gasolina comum, querosene para aviação, havia tudo isso. Também houve a movimentação de navios de guerra, que eram, se não me engano, 6 destroyers. Um porta-aviões foi mandado para a costa brasileira, navio especializado em transporte de helicópteros, 24 aviões de combate e transporte. Houve um embarque muito grande de munição, que não chegou sequer a ser trazido para o Brasil, mas foi embarcado nos Estados Unidos. Esses navios, de vários pontos do Atlântico, começam a convergir para a costa brasileira. Pouco antes da madrugada do dia 2 de abril, toda a operação é desmobilizada quando chega o aviso de que os militares já tinham tomado o poder. Essa era a Operação Brother Sun. No dia 2 de abril, com os gaúchos desmobilizados, Jango partiu para São Borja e, em seguida, para o exílio no Uruguai. A polícia de Carlos Lacerda prendeu a missão comercial chinesa acusada de terrorismo. Coube ao velho defensor de presos políticos, Sobral Pinto, provar a inocência dos diplomatas. O líder comunista Gregório Bezerra, arrastado pelas ruas do Recife, foi jogado na cadeia. Entre os prisioneiros, um traidor. O soldado José Anselmo dos Santos, conhecido como Cabo Anselmo. Dirigente da Associação dos Marinheiros e líder do motim no Sindicato dos Metalúrgicos, anos depois, seria denunciado como infiltração da polícia pelos militantes da luta armada. No Rio de Janeiro, a classe média faria a versão carioca da Marcha da Família com Deus pela Liberdade, já com a vitória assegurada. O direito de nascer. Este furor cívico seria logo depois capitalizado para a campanha De Ouro para o Bem do Brasil, uma tentativa de resolver os problemas econômicos do país com atos de caridade patriótica. Ao chegarem no Rio, Mourão e Magalhães receberam cumprimentos pela vitória de um movimento que aparentemente chefiava. Em minha interpretação, ocorreram dois golpes em 64. O primeiro golpe foi um golpe típico latino-americano. Algumas forças civis apoiando um movimento militar
que surgiu lá em Minas Gerais e que realmente, seus aspectos exteriores, era realmente o que nós conhecemos da história da América Latina. Agora, no curso daquele golpe, se houve o outro, deu-se o outro, por dentro. Este foi o que ficou e acabou expelindo todos os personagens civis e militares que participaram do primeiro. Este foi o que permaneceu, foi este que construiu, nesse tempo, um núcleo militar e um sistema econômico. Porque, na verdade, haviam dois movimentos. O de Minas, que eu chamo que era movimento ingênuo, patriota, que queria apenas pôr ordem no país e não desejava nada de pessoal. Eu jamais desejei, tanto que chegado ao Rio de Janeiro, o Carlos Lacerda e o Juscelino me procuraram, dizendo que era hora de eu assumir o poder. Eu disse que não fiz movimento para assumir a presidência da República. Foi sem pretear qualquer coisa de pessoal, o que eu queria que o Brasil entrasse no seu caminho verdadeiro da ordem e da tranquilidade. No Rio de Janeiro, havia um grupo que se preparou. Se preparou muito bem. Mas esse grupo parece que Lincoln Gore estava ligado. Porque esse grupo teve recursos. Nós, em Minas, fizemos com os nossos recursos próprios e poucos. E nem depois fomos indenizados. Porque o presidente Castelo era do outro grupo. A escolha do general Castelo Branco inaugurou no Brasil o sistema de eleições presidenciais indiretas com candidato único resguardado por atos institucionais. Declaro empossado na presidência da República dos Estados Unidos do Brasil, Sua Excelência, o senhor Humberto de Alencar Castelo Branco. Defenderei e cumprirei com honra e lealdade a Constituição do Brasil. Caminharemos para a frente com a segurança de que o remédio para os malefícios da extrema esquerda não será o nascimento de uma direita reacionária. Meu procedimento será o de um chefe de Estado sem tergiversações. No processo para a eleição do brasileiro, a quem entregarei o cargo a 31 de janeiro de 1966. 1964 fechava o ciclo dos coronéis de 54. Desta vez, eles estavam unidos e tinham um programa. Os conceitos forjados na Escola Superior de Guerra substituíam a justiça social pelo desenvolvimento e a democracia pela segurança. O Ministério Castelo Branco tinha políticos udenistas e tecnocratas agora a serviço da nova ordem. Mas o verdadeiro núcleo do poder após 64 estava nas mãos dos companheiros de armas. O general Costa e Silva no Ministério da Guerra, o general Ernesto Geisel na chefia da Casa Militar e o general Goberido Couto e Silva, que com as fichas do IPES montou o Serviço Nacional de Informações. O governo Castelo Branco recompôs antigas alianças. Revogando a lei de remessa de lucros, reestabeleceu a crença dos Estados Unidos na democracia brasileira. Anulando o decreto de desapropriação de terras improdutivas, tranquilizou os grandes proprietários rurais. Com as novas diretrizes econômicas, o Fundo Monetário Internacional veio em socorro do aliado. O controle rigoroso dos salários financiaria o desenvolvimento e o combate à inflação. Depois de mandar para a prisão ou para o exílio as principais lideranças de esquerda e do movimento sindical, os militares desfaziam as ambições de seus aliados civis. Ademar de Barros,
governador de São Paulo, se apegou a Castelo Branco, mas foi demitido e cassado, acusado de corrupção. O sonho de Lacerda chegar à presidência acabou quando o Marechal Castelo Branco prorrogou seu próprio mandato, cancelando as eleições presidenciais de 1965. As eleições para os governos estaduais fizeram de JK o centro da resistência civil. A vitória das oposições para os governos estaduais em Minas e na Guanabara inquietou o governo. Pressionado pela linha dura, Castelo Branco baixou o ato institucional número 2, extinguindo os partidos políticos e transformando também em indiretas as eleições dos governadores. O cordial JK, também cassado, cumprindo o ritual dos IPMs, passou pelo mesmo caminho que muitos outros brasileiros passariam. O fazendeiro Jango, exilado no Uruguai, vivia a angústia e as incertezas da espera. A volta, tão desejada, não tinha data marcada. A amargura daqueles dias tirava até mesmo dos aniversários dos filhos o sabor da festa. O desejo de ver o Brasil redemocratizado fez Jango, no exílio, aliar-se a Carlos Lacerda e a JK para formar a Frente Ampla, que logo foi proibida. Diminuía gradativamente o espaço para os movimentos de oposição. Lacerda seria o nome mais ilustre a figurar na próxima lista de cassações. O sucessor do Marechal Castelo Branco foi o general Costa e Silva. Contra a vontade de Castelo, o ministro da Guerra fez-se candidato. No Congresso, sob aplausos da Arena e o silêncio do MDB, Costa e Silva tomou posse. O novo presidente prestou juramento com uma nova Constituição, editada em 1967, que tinha desfigurado os princípios liberais da até então intocável Carta de 1946. A marginalização do povo e o fracasso das soluções políticas abriram caminho para as passeatas. Os movimentos de protesto promovidos por estudantes, intelectuais e profissionais liberais, violentamente reprimidos, levaram à radicalização. A derrota do populismo provocou o desencanto com as fórmulas políticas tradicionais e lançou uma nova palavra de ordem: a luta armada. Da zona das Caraíbas à Cordilheira do Sul, espalhou-se a vaga revolucionária dos anos 60. Os Tupamaros no Uruguai, Douglas Bravo na Venezuela e o padre Camilo Torres na Colômbia iniciavam a ofensiva guerrilheira. Os Rangers, treinados pelos Estados Unidos, iniciaram a grande caçada contra Ernesto Che Guevara. A sombra desafiadora de Che desapareceria em 8 de outubro de 1967. A morte do comandante das guerrilhas, tantas vezes anunciada, seria reconhecida por Fidel Castro em Havana. Também é uma fotografia escura. Essa é a fotografia. Podia estar seguro, se fuera, de que adoptara um mínimo de medidas de cuidado. Muitas vezes ir adelante. En alguna patrulla de exploración. Es posible que él, por otra parte, muy consciente de la misión que se había asignado en el valor relativo de los hombres. Coração da América. Na província de La Higuera, na Bolívia, um helicóptero trazia amarrado o corpo de Guevara. O general Hugo Banzer fiscalizava pessoalmente a operação. Estava nervoso como um caçador inferiorizado diante da presa.
Ernesto Che Guevara, o revolucionário exemplar, estava morto. Sua imagem com um fuzil na mão e uma estrela na boina renasceria não só no Terceiro Mundo, mas nas rebeliões de 68 em Paris, Praga, Berlim, Berkeley. Edson Luiz, assassinado a tiros no Rio de Janeiro, seria a primeira vítima dos choques entre a polícia e os estudantes. Quem cala sobre teu corpo consente na tua morte talhada a fé. Sua morte motivou os grandes movimentos de protesto nas ruas. Claro, ficou decidido na Assembleia dos Intelectuais que eles comparecerão em massa à passeata. Eu estarei lá e espero que vocês também compareçam. Você, Tony. Devemos comparecer todos. Eu vou como mulher, como atriz, como mãe, como cidadã. Eu vou porque eu quero que a opinião pública saiba que nós indo temos muita coragem para desmanchar o mito do que o estudante está querendo uma coisa errada e a desordem. Eles são a nossa esperança e nós estamos de braços abertos para aceitar todas as suas reivindicações. Eu me sinto orgulhosa de meus filhos participarem disso. Estarei na rua, tenho dois filhos universitários. Eu prefiro que meus filhos estejam na rua a estarem fumando maconha. Em roda de iê-iê fumando maconha. Vamos passear na floresta escondida, meu amor. Vamos passear na avenida. Vamos passear nas veredas no alto, meu amor. Há uma cordilheira sobre o asfalto. A estação primeira. Pretexto para o endurecimento do regime foi um discurso do deputado de oposição Márcio Moreira Alves, o pedido do governo para processá-lo e a negativa do Congresso tomada em defesa de sua soberania. Presidente Vargas, presidente Vargas, presidente Vargas, vamos passear nos Estados Unidos do Brasil.
mais passear escondidos. Em dezembro de 1968, de novo numa sexta-feira 13, o governo fechou o Congresso e promulgou o ato institucional número 5. O fechamento do regime e a repressão sobre as organizações civis neutralizou a oposição. A censura aos jornais, rádio e televisão abafou qualquer sinal de protesto. A igreja, que ficou do lado das forças que derrubaram Jango, reapareceu no final dos anos 60 como a única instituição organizada em defesa da justiça e dos direitos humanos. O assassinato do padre Henrique, colaborador direto de Dom Helder Câmara, marcou com sangue a nova orientação da igreja. Com a perseguição, a cassação de todo o movimento popular, a obstrução dos movimentos sindicais, faz com que a igreja reste como o único espaço onde o movimento popular possa se reorganizar. De certa maneira, a única instituição para a qual não se poderia nomear um general da reserva para ser o presidente da Conferência Episcopal ou para ser o arcebispo de São Paulo. Então isso faz com que o popular irrompa dentro da igreja. Depois do sucesso inicial, marcado por operações de sequestro e assalto a bancos, a guerrilha urbana isolada do povo foi esfacelada. O ex-deputado Carlos Marighella, antigo dirigente do Partido Comunista, fundador da Ação Libertadora Nacional, ALN, morreu em São Paulo numa emboscada preparada pelas forças policiais. Por uma cara de fila aos trabalhadores, eu não vou renunciar. Colocado num trânsito histórico, pagarei com minha vida a lealtade do povo. No Chile, ainda foi tentada outra alternativa. Uma coalizão que congregou comunistas, socialistas, liberais e católicos progressistas elegeu o senador Salvador Allende. Candidato derrotado nas eleições de 52, 58 e 64, Allende chegou ao poder em 1970, propondo a via pacífica para o socialismo. A alegria do governo de Allende, a tentativa de conciliar socialismo com liberdade, acabou no banho de sangue financiado dos Estados Unidos. Viva Chile! Viva el pueblo! Viva los trabajadores! Em 1973, a CIA e a ITT financiaram a deposição e o assassinato de Allende. Em 1975, já não restava nenhuma democracia no Cone Sul. Mas este painel ficaria ainda mais sombrio. Organizações policiais e paramilitares montaram a Operação Condor, com o objetivo de impedir qualquer ação política de oposição no continente. Em Washington, uma bomba acabou com a vida de Orlando Letelier, ex-ministro de Allende. Em Buenos Aires, foi sequestrado e morto o senador Michelini do Uruguai, o general Juan José Torres, presidente da Bolívia, e o general Carlos Prates, ex-comandante em chefe do exército chileno, foram assassinados por explosões de bombas. O presidente João Goulart sabia que seu nome constava nesta lista de políticos condenados. O maior sonho dele, a maior vontade que ele tinha era de voltar ao Brasil. Eu acho que, no fundo, ele não aguentava mais essa instabilidade, ficar percorrendo países da América Latina e, mais tarde, até pensar em se radicar na Europa. Porque a vontade que ele tinha e a esperança que ele tinha era de poder voltar ao Brasil. O sonho de retorno terminou no dia 6 de dezembro de 1976. Na sua fazenda, em Mercedes, na Argentina, ao lado de Maria Tereza, morreu de um ataque cardíaco. O jornalista Carlos Castelo Branco registrou assim a sua morte. O presidente João Goulart, sem condições de voltar ao Brasil, compelido a deixar a Argentina e aconselhado a não permanecer no Uruguai, morreu como um peão perdido à procura do caminho de volta ao seu galpão. Seu desejo de voltar era muito forte. Na fração de tempo que separa a vida da morte, voltaram as imagens da juventude em São Borja, da sua posse em Brasília, do 13 de março na Central, do enterro de Vargas.
do carinho do povo e do seu papel na luta pela construção de uma sociedade mais justa que lhe valeu o destino de ser o único presidente brasileiro a morrer no exílio. No dia 7 de dezembro, o corpo de João Goulart atravessou de volta a fronteira do Brasil para ser enterrado em São Borja. Haviam se passado 12 anos desde que ele saíra para o exílio. A família, os amigos e ex-auxiliares estenderam sobre o caixão do ex-presidente da República a bandeira da anistia. O silêncio foi a versão oficial do governo.